louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, que para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada, que bom estarmos juntos para mais um programa Terço da Misericórdia, aonde você coloca as suas intenções e nós juntos vamos levar até o coração misericordioso de Jesus. Sexta-feira, 8 de outubro de 2021. Estamos na 27ª semana do Tempo Comum, dia de São Luís Beltrão. Coloquemos ele em nossas intenções, pedindo que ele venha rogar por nós. A reflexão de hoje está no diário 390 e diz assim: quem sabe perdoar, prepara para si muitas graças da parte de Deus. Todas as vezes que olhar o crucifixo, perdoarei sinceramente. Olha que frase bonita que Santa Faustina coloca. Quem sabe perdoar, prepara para si mais graças. Que nós possamos querer as graças do Senhor, mas também possamos perdoar de coração. Olhar a Jesus crucificado e saber que do alto da cruz ele disse: Pai, perdoa-lhes porque eles não sabem o que fazem. Jesus sabia da nossa limitação humana. Ele nos via como humanos, como nos vê hoje. Jesus sabe de tudo, sabe das nossas dificuldades, sabe dos nossos problemas, sabe até onde vamos, o que fazemos e o porquê fazemos. Por isso ele rogou ao Pai por nós do alto da cruz, pedindo que o Pai perdoasse a cada um de nós. E a palavra também nos diz que devemos perdoar para ser perdoado. E Santa Faustina acentua muito bem isso, que ela coloca: quem sabe perdoar, prepara para si muitas graças. Às vezes pedimos tanto, mas doamos tão pouco, não é assim? Às vezes queremos tanto, mas não despojamos de nós mesmos para o outro, para a vida do outro, para ouvir o outro, para a história do outro. Quem sabe, se nós fizermos isso, o nosso coração se abrirá mais e as graças do Senhor nos alcançará mais. Porque quando nos doamos, também fazemos com que o amor chegue até nós. Já ouviu dizer que quando molha o outro, sempre respinga água em você? É mais ou menos assim. Santa Faustina entendeu tudo e ela colocou: todas as vezes que eu olhar o crucifixo, eu perdoarei sinceramente. Perdoar com sinceridade de coração. Olhar para o crucifixo e ver Jesus crucificado por mim, pelos meus atos, por aquilo que eu deveria estar pagando, mas Ele está pagando na cruz. Então, que nós possamos também olhar com esse olhar para Jesus crucificado e saber que lá está presos os nossos pecados, na cruz com Ele. Foi pregado lá naquela cruz. E olhar sinceramente para dentro de nós. Quantas vezes eu, Rose, preciso olhar para mim mesmo e dizer: Rose, olha o que você está fazendo, como você está fazendo, de que maneira você está fazendo. Muitas vezes nós temos que analisar esses fatos para chegarmos ao coração de Jesus de forma clara, de forma correta e de forma sincera. E dizer a Jesus misericordioso: eu quero ser perdoado porque eu também perdoo. Eu quero amar porque eu também sou amado. Eu quero consolar porque também quero ser consolado. São Francisco tinha até mesmo uma oração diferente, não é verdade? Esse mês aí foi de São Francisco. São Francisco dizia: eu quero amar mais do que ser amado. Mas nós somos amados, então devemos pegar esse amor que o Senhor nos dá a cada dia e dividir com o outro. Essa misericórdia que alcança o nosso coração todos os dias e dividir esta misericórdia com o outro.
somos chamados a ser outro Cristo, cristãos no mundo, ser diferente, atitudes diferentes, na maneira que Jesus vai nos moldando e fazendo de nós novas criaturas. Não somos santos, não é verdade? Não, não somos. Mas o nosso caminhar e o nosso testemunhar no dia a dia nos ajude a chegar mais próximo de Jesus misericordioso. Porque os santos nos ensinam isso. Todos os dias eles se achegavam um pouquinho mais. É na caminhada que seremos salvos. É na caminhada que seremos outra pessoa. A transformação vem na nossa caminhada, no nosso dia a dia. Então não importa o que você esteja vivendo, se achegue até Jesus misericordioso. A misericórdia é para todos. Vamos colocar as nossas intenções no dia de hoje? Já vamos rezar por Ana Marise e família, restauração, recuperação de saúde. Também para a Joselina Giordano, que está na UTI. Vamos pedir também pela saúde do Paulo Vieira da Cunha. Ele pede por saúde física e mental. O Aderlício Teixeira Monte Castelo reza por sua conversão, por um emprego, e a Maria Auxiliadora do Tiradentes pede por sua família, por Daniel Lucas, Milena, Lorena e Israel. Coloquemos em oração Wilson Sandim, também do Monte Castelo, que reza aí por todos os seres humanos da Terra, para que tenham um coração puro e a coragem de enfrentar a vida para o trabalho. Veja que coisa bonita, ele reza por todos. Adriele, do Lagoa São Jorge da Lagoa, pede por sua mãe, Elza Gomes, por toda a família e por seu casamento. A Joelma, do Jardim Tarumã, pede pela saúde, pela família, familiares, pelo Sotero, pela Lara, Rezeque, por Márcia e família, e doutora Cláudia e família. Rezemos também pela Kelly, do Residencial Flamingo. Ela pede por sua família, por saúde, por Margarete Leguizamon, do Estrela do Sul. Ela pede aí pela alma da filha, a Vânia Leguizamon, 3 meses de falecimento, que foi vítima da Covid. Coloquemos também todas as pessoas junto com ela que perderam seus entes queridos para a Covid. A Elza, do Vila Planalto, pede por sua visão, por insônia, também por sua filha, Eliane Conceição, e resultado dos seus exames. Pela Rosa Cláudia e por saúde do Ney Roberto e do Adriano de Jesus e família. A Rosa Alice do Lajeado pede por seu irmão Tiago Sampaio. Também por Maria Cristina do Bandeirantes. Ela agradece a Deus por sua vida, pelos doentes, pelos desempregados, pelos padres. Também pela paróquia Cristo Luz dos Povos. Coloquemos a Dayana do Carandá Bosque. Ela pede pela alma da Geni Santini. É a freira salesiana, ela faleceu hoje. Também por Nelson Rosa do Nascimento, que está internado. Por sua irmã Lisiane Santana e família. Por seus filhos Arthur e Ana Helena. Seu esposo Alisson Sintra. E seus pais Newton e Célia. Coloquemos em oração a Maria Cristina do Bandeirantes. Ela agradece a Deus por tudo e pede por todos os seus amigos. O Edson e a Aide do Jardim América pede por sua família. Rezemos também pela Patrícia de Barros e sua família, por Daniel Banque e sua família, o Jean D'Avanço e sua família, Claudeir Mariano e sua família, e todos os colaboradores e familiares da TV Imaculada. Juntos, então, rezemos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir e a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade do vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Nos voltemos então ao quadro de Jesus Misericordioso e juntos vamos rezar. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Vamos fazer então a nossa oração, dizendo: ó Deus Eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro da compaixão inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia,
para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmureçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Confiemos então na piedade e misericórdia do Senhor e levamos os nossos pecados a Ele e Ele nos devolve em graça e misericórdia. Tudo que damos ao Senhor ou para o Seu reino se transforma. Por isso eu já te convido a confiar. Confiar é a campanha extra que começou agora, outubro, novembro e dezembro. E eu te convido a fazer esse voto de confiança. Faça sua doação, doe para a obra Milícia da Imaculada e nós vamos levar a evangelização mais longe juntinhos com você. Precisamos da sua ajuda para evangelizar e que Jesus possa transformar e multiplicar a sua doação em grande evangelização pelo mundo através de você. Que Deus abençoe você. Muito obrigada, fique com Deus e salve Maria Imaculada. Que dizer, já nem sei.